gente, hoje eu vou ensinar pra vocês como é que faz o teste de gravidez com açúcar. Gente, será que funciona? Será que não funciona? Eu vou usar o meu xixi, que não estou grávida, e vou usar o xixi de uma super grávida. Vem cá, gravidinha. Olha só, essa aqui é a minha amiga Diana, ela está com 30 semanas de gestação. Eu vou mostrar pra vocês se isso é mito, se isso funciona, se não funciona. Então vem com a gente, vem comigo, vem com a gente, né, Diana? E assiste até o final. Eu me chamo Thaís Zanotelli e aqui tem muita, mas muita informação para as nossas tentantes, para as nossas gestantes e para as nossas mamães. Se você ainda não é inscrito, aproveite, já se inscreva nesse canal, já ativa o sininho para que toda vez que um vídeo for pro ar você ser avisado. Mas eu tenho, ó, mais 5 outros vídeos aqui no canal. Olha só, eu tenho o teste do vinagre, do sal, do açúcar, do bicarbonato de sódio e da pasta de dente. Tá bom? Então, terminando esse vídeo, corre lá e já vai começar a ver os outros vídeos também. Bom, então vamos fazer agora o teste de gravidez com açúcar. Dizem, esse aqui, gente, é o xixi da grávida. Vou até reverter porque ela fez mais xixi e ficou clarinho. Nesse mesmo dia que eu estou gravando, eu gravei 6 testes. Eu vou deixar aqui em cima no card, que eu acho que vale a pena você ver todos eles, se você realmente tiver curiosa aí pra saber, tá? Mas o teste de açúcar dizem que se empelotar, se dissolver, dá uma reação diferente. Então esse aqui é o xixi da não grávida, que é o meu. E esse aqui é o xixi da grávida. Vamos ver qual é a reação diferente de um e do outro, tá? Então vamos misturar aqui. E vamos misturar aqui também. Gente, vocês estão conseguindo ver a diferença de um e do outro? Olha só. Esse aqui tá demorando um pouquinho mais pra dissolver. E esse aqui já dissolveu mais rápido, tá vendo? Ó. Gente, gravando em casa, a gente tem menina, tem cachorro, tem criança, tem tudo, né? Então, vocês já sabem que tá escutando os gritos aí, né? Vai calmando, amiga, vai calmando, vai dar tudo certo. Olha só, eu fiz também o teste de gravidez da água sanitária, que o resultado foi sensacional. Vou deixar aqui em cima no card, que eu acho também que vale a pena você ver como é que faz ele, já que você tá querendo fazer teste de gravidez caseira, acho que vale a pena você ir lá e dar uma olhadinha no resultado dele, que foi espetacular. Bom, olha só, se a gente for acabar mexendo, a açúcar vai dissolver, gente, tá vendo? Então, o teste de açúcar, na minha opinião, não é também muito confiável, tá? Então, este foi o teste de açúcar, que também não deu diferença nenhuma do teste da grávida pra não grávida, tá? Então, meninas, vocês viram como que o teste reagiu? Só lembrando que os testes de gravidez caseiro é apenas uma brincadeira. Não existe nada comprovado cientificamente que o mais certo de se fazer pra você ter realmente certeza se você está grávida ou não é você fazer o teste de gravidez de farmácia com uma semana de atraso menstrual você já tenha certeza se deu certo, se você está grávida ou não. E também o teste de gravidez de sangue, que assim é 100% certeiro. Mas enquanto não sai, você pode brincar fazendo todos esses testes. Então, corre lá, não tem só esse teste, tem mais outros 5 testes aí. Faz aí, brinca na sua casa. Deixa aqui embaixo no comentário como é que foi, como é que reagiu o seu teste, que eu vou adorar saber. Grande beijo e nos vemos no próximo vídeo.